like we'll make it to the end. Car stopped on the right. Car stopped on the right.
.443. Car on the left. Clear on the left. E aí, seu Francisco? Tá, vou tentar não falar merda, então. Não, já ouvi. Deixa eu só registrar aqui. Cadê? Aqui. Olha, já tem 53 bunda suja já. Ruim, hein? Bom, mais ruim pra todo mundo também, então. Quem será? Provavelmente menino de asa. Tá aberto aqui o vídeo, vamos ver se tem o áudio. Tem, tá capturando eu. Não, vou tentar não falar tanta merda. Cadê minha luvinha? Sim. Chegou, velho. Chegou 9:50. Tipo isso aí mesmo. Senti ele dar uma debatida ainda na hora que eu. Pô, você falou que a temperatura tá alta, mas o tempo tá, parece que tá fechado. Pô, não vejo a hora de colocarem chuva nisso aqui, velho. Pega a luvinha pra mim ali na cama, por obsequio, patrão. Mi patrão. Pistola. Obrigado. Aí, só dá. Pistola 38. Isso. Jada vai chegar e falar, pô, já foi. Liga o ar aí pra nós também. Oxi. Mas eu tô com calor, ué. Oxi. Ai, Mariana. Pô, o patrão é foda. Eu tô sempre com calor, impressionante. É. Quanto você virou aqui pra quali? Oi, já acabou, a sessão está começando. Porra, ao invés de ser Sebring, podia ser Watkins Glen, né? Esse Endurance. Nada, demora. Segundo semestre só. Sei lá, o que tu quer fazer? Falar.
Ah, então tchau. Você ligou o ar aí pra nós? Graças. Eu sou advogado dela, cara, eu tô tranquilo. Tipo isso. Porra, fui tomar água. Ai, caralho, gelado, gelado, gelado. Fui tomar água, me molhei todo. Agora parece que tá mais sol. Ei, que bosta, hein? É, ficou igual o dele, isso. Putz, e... ah, não, eu sou o número 3, pelo menos isso. Você? Putz. Boa noite, senhor. É, aqui, finalmente. Menino de asa. Bonote. Sumiu o Bonote falando nisso. Eu chamei ele uma vez, ele ficou meio assim. Pode, não tem programinha, né? Que eu já zoou? É, na não hora tem... que eu... Ah, beleza, então tá. E aí? E aí? Como é que vocês estão? Ah, tô de boa. Tô tranquilo. E por aí, vocês? Ah, é uma vida mais ou menos, né? Ué. Caralho. A pista tá esquisita mesmo. Foi ser ousado ali na penúltima curva e deu ruim. Putz, eu sou o número 3, tenho tudo pra perder um Ribeirão de iHate nessa. Pô, tá muito café com leite esse split aí. Grid bom esse, hein? Só os crack. Eu te falei da corrida da Indy lá, que eu liderei o tempo todo. E quando eu entrei nos boxes, veio uma amarela. E aí eu voltei e volto atrás. Faltando 10 voltas pra acabar, eu volto atrás. Aí dei o wave around, fiquei lá atrás. Aí começou a corrida, na primeira, na T1, outra amarela. Acabou a corrida em bandeira amarela. E eu fiquei nono. E eu perdi a race em tendo liderado 90 voltas de 100. Ah, mas todo mundo tinha, porque na hora que deu a amarela, a galera parou, porque todo mundo tinha que parar, entendeu? É que eu quis adiantar pra não correr risco de undercut. Foi triste, cara, eu saindo junto com o safety car. É, foi frustrante mesmo. Eu morri de pau duro, né? Cialis, Viagra ou Vagisil também. Como era? Deve ser alguma equipe aí. É, família grande. Os gringos foram me perguntando como é que fala meu nome. E alguns falam Tails, outros perguntam, mas como é que eu falo o seu nome? Ou falam Sales, did I speak it right?
E aí eu falo, ah, cara, pode falar como você quiser. Tails, pode me chamar de Caldas, não tem problema. Hã? É, isso. Sim. Tô com um delay porque é sexta-feira, mas eu peguei a referência. A minha primeira volta tá sendo meio bosta também. Mas essa pista tá diferente da que eu andei nos outros dias. Tô sentindo escorregar mais. Assim que é bom, dar força, dá com pau. Ceifado. Não, aquela que você mostrou, não tinha o que fazer. Essa aí. Essa aqui não tinha o que fazer. E teve a outra que o maluco resolveu subir em cima de você. É, mas tem o replay aí, né? Tem o VAR. Não era nada, vai pro tudo ou nada. O Maurício fala que a bola pune porque ele não conhecia esse F3 aqui. Só volta ruim, maluco. Eu já consegui fazer 38, mas eu tô muito frio aqui, não ando desde quarta. Cara, minha volta padrão é 32,8. Ou melhor, 38,2. Aqui eu fiz 39,1. É, ainda tô em segundo, cara. Olha que beleza. Pablo Alonso Barreira fez o primeiro tempo. Scott Tuffey fez o segundo tempo. Scott Tuffey tá aqui comigo. Sim. Porra, eu tô achando que o carro tá saindo muito traseiro. Eu vou acabar batendo essa merda. Tá, não sei se ela tá mais emborrachada. Mas tá escorregando mais. As últimas curvas, o carro, porra, tá querendo ir embora, que é uma beleza. É, sei, mas não sei se é isso, ou às vezes a temperatura, não. Eu não lembro quanto tava antes. Não, mas eu também quero te... tô te devendo mais dinheiro, doente. Pra mim, se quiser depositar, fica à vontade. Não, cara. Quantos litros, hein, Francisco? Seu cinema? Cinema. Quantos litros, Francisco? Cara, o maluco fez o primeiro tempo aqui. O nome dele é Tobias Bath. Ou seja, Tobias Banho. Tem uns japoneses muito loucos aqui. Yuki Nasu e Atsushi Okada. Tô me sentindo num grid de verdade de Fórmula 3.
Tem aqui o Tobias, ele é da Austrália. O Justin Shrek é da Austrália. É ele? É, tudo maiúsculo. É, sim, Schweikert. William van der Water, que é da Holanda. É, aí tem 3BR. Tem o Steve Rubens, que é da Califórnia. Tem o Lawrence Chaugnessy, da Carolina. Tem um, dois, três. Três espanhol. Desse é espanhol também. Henrique Dias aí. É. E tem 4 americanos, norte-americano. Eu vou em 4º, na verdade. Perdi a posição pro Banho, pro Scott Tuffey, pro Pablo Alonso Barreira. Ah, eu vou... É, o tempo dele não tá tão bom, viu? Eu fiz um quali bom, ele fez 39,2, ele fez 38,995. O Banho fez 38,802 e o Pablo Alonso fez 39,072. O quinto lugar é o Endrigo, que é o... Endrigo é gente boa correu lá no... Na NASCAR. Sim, é, ele tá com o número 20 aqui, tá bom pra ele. Ele tá largando logo atrás, só que o tempo dele foi 2 décimo e meio. Boa sorte, galera. Mas não é sorte, rapaz, aqui é treino. Ah, fudeu então, zero treino aqui. Não é sorte. Aqui é trabalho, diado. Colar testado no trampo pra poder ficar. Ó, falando nisso, domingueira o Alvará cantou, viu? Só vou sair daqui quando meu ombro estiver caindo. Vamos chamar o Enem, vamos correr com o Enemar de BMW no domingo. Não é Sebring, é Sebring, tá? Não tá vindo Lime Rock? Bom. Beleza. Vamos lá, vamos focar. Boa sorte aí, criançada. Sem xingar muito. Pô, mas já? Green flag, green flag. Calma. Tá vendo? É, o maluco na frente tá quicando na pista pra mim. Olha isso. Caralho, esqueci de abastecer o carro. Nossa, meu Deus. Vou ter que entrar no pit. Cara, eu tive que tirar o pé que o maluco quis fazer trio wide na parabólica ali. Foi o Endrigo ainda que quis meter o trio wide, só porque eu falei bem do cara. Tô, com certeza. Bateu pra mim. Bateu. Aí, primeiro e segundo, hein. Só que eu vou ter que parar pra abastecer. Passar uma volta, eu vou parar, vou entrar. Vai ser.
Ah, tem mais 3 voltas de combustível. Não, não quero não. Tô de boa. Não, não, pode ir. Vai, vai, vai. Segue, segue. Eu vou parar, cara. É a segunda volta. Vou entrar na próxima. Eita, que burrice. Alô, que ser amador assim é foda. Ah, mas eu tô no draft. Eu também não tenho. Você mudou o setup? Eu tô usando aquele mesmo, cara. Então, é porque eu tô no draft. Aí puxa. Terceiro. Jantei 2. Tô em busca do banheiro. Do banho. É, o Scott Tuffy tá na minha frente. Ele tá 1 segundo de mim e tá colado no banho. Tobias Beth. Cair para 13º. Ah, forgot to fill the car. What? Parece ter a Ferrari com Felipe Massa. Pior que eu tô com o esquema aqui da Ferrari. O Albori. É ele próprio. Tô com o carro da Sub. Rapaz, tem equipezinho online.
tinha, não tem? O respec ou não? F3 não. Cara querendo me passar naquela curva que eu bati de BMW, é mole? Só vai. Deve ser alguém de rating alto que fez outra conta, sabe? Quase morri. Né? Quase a traseira já se foi já. Tive que parar o carro quase. Também.
segurador. Tô em oitavo. Damião segurador. Vamos lá. Verdade. Ah, o cara que tava atrás de mim tentando me passar rodou sozinho. Não, o Pablo Alonso Barreira, Bandeira, sei lá. É. De Orleans e Bragança. Realmente. Maneira que eu tô tendo agora problemas reais aqui. Meu câmbio não tá trocando marcha. Meu volante tá morrendo. É o Senna. Já virou o Senna aqui. Vai ganhar a corrida com duas marchas, fazendo um pit stop a mais. Porrada aqui pra trocar marcha pra baixo. Tá ruim, ficando ruim já. Aquele da Ferrari quebrou? Comprei. Não. Quebrou no mesmo lugar que o seu aí, na descida de marcha. Porra, eu tomei dois off-track já com essa palhaçada desse câmbio aqui. Nossa, pai. Segura. Acho que sim. Sim. Acho que chegou a encostar a traseira do carro.
Não, não. Não nem parei. Tô dando a volta aqui pra ver como tá o carro. Rodei na entrada da reta, velho. Acredita? Aí cai pra quinto. Tô atrás do Alonso. Minha? Ah, rodei sozinho ontem também. O Alonso eu acho que vai dar pra passar, o japonês eu acho que não. Eu tô. Eu pensei em fazer essa piada aí, mas como nós estamos ao vivo. É, como a gente já teve mais amigo do que nós temos hoje. Obrigado por nada. Ah, sempre é com sarcasmo. É, você pode pôr, você pode escrever outra coisa no lugar da mensagem, né? Thanks for nothing. Segundo colocado morreu. Cara, esse final de stint é uma merda, que eu fico com medo de perder o carro e começa a fazer volta pior. E torceu pro Goku não aparecer teletransportado lá. Uhum.
Rodei. Depois você canta pra mim sua velocidade eu máxima. Frente, não sei se eu quebrei a asa ou não. Eu tô perdendo velocidade de reta. Eu cheguei a tocar a asa no muro, só que eu não sei se... Às vezes só entortou e é uma bosta também. É, acho que tá ruim. Pior que se tiver lá, você vai ficar só lento. Não, mas nós estamos com um setup diferente, não adianta. Concentra. É, eu tô mais rápido. Mas são setups diferentes, não dá pra comparar. Esse teu setup é o mais devagar que tem. Eu tô fazendo a curva de entrada de quinta. Aí eu tô só soltando. Oi? Como negócio aí? É, tô ligado. Pô, achei que eu tinha te batido aqui, nem tinha... O carro tá bem ruim, não faz curva nem por um cacete. P6. Eu rodei, né? Só eu sou a última volta do líder.
Scott Tuffey rodou sozinho na minha frente. Não tá fácil pra ninguém. Não, eu consegui passar. Que não precisava. Vou correr mais alguma coisa depois disso aqui. O que você mandar? Não, não tenho ideia não. Tá ruim. Ruim, ele tava 10 voltas atrás, viu, Diazo? Ah, tá certo. Ah, o meu não faz mais curva, porque não tenho mais. Vou deixar você me passar pra eu dar uma volta a menos. Hein, ô Chico? Eu sou o sexto e o sétimo tava a volta atrás. Mas tu tá 40 segundos atrás de mim, sei lá. Ah, eu já tô entrando. Quanto mais voltas você fizer, maior é o teu safe rate. Porque o número de curvas que você faz entra na conta. Tô ligado. É um número de voltas, é. Eu tomei 3 off-track. Bobeira. Foda. Eu também. Ah, é. Sem contar que eu rodei também. Tem isso também. O X2 bombando na minha orelha. Nunca aprendi. Hoje não. Fazer zerinho, hein, ô Francisco. É muito importante. Não, não. Mas pelo amor de Deus. É só ir naquela área de escape quando eu sair a 1 ali. Quando acaba a 1, sabe? Para o carro, vira o volante todo para a direita e pisa até o final. Não tem mistério não. É, para o carro e dá um throttle máximo. É. Vai rodar mesmo, fácil. Pô, que isso, Chico? Não serve dar zerinho não?
pra vocês tomarem multa de trânsito. O que o Francisco tem de quietinho, o irmão dele tem de atentado. Oh, olha ali! Meu amigo japonês no meio do mato. Sobrou um 3 aqui. No final, da corrida cai muito o rendimento desse carro. Ah, mas ele é lento o tempo todo, né? Lento. É. Aí. Até eu vou dar zerinho. Aliás, Francisco, porra, esse carro, ele... Isso é uma coisa que esse carro quer desde a volta 2 é rodar. Como é que você não vai rodar com ele? Aí, o Lawrence, o cara que chegou em sexto, tá fazendo zerinho aqui comigo. Pô, o cara não bateu, tá bom. É, vale a pena comemorar. Tô chegando, tô fazendo a, terminando a volta. Aí. Tô chegando aí pra fazer zerinho. Olha, o cara já tá com a pintura nova da Mercedes, que tem o cucuruto ali. Cadê tu? Oi. Tá bom. Vou ver o que que o meu amigo espanhol Henrique Dias aqui quer correr. Ah, mas não conta não.